Milhares de brasileiros apresentam um transtorno de déficit de atenção com hiperatividade. O dado é do Ministério da Saúde. Geralmente é detectado durante a infância, mas o número de adultos diagnosticados vem crescendo. Uma situação que preocupa especialistas porque reflete na qualidade de vida das pessoas. O diagnóstico do transtorno de déficit de atenção veio para a Majane há 2 anos. Foi no ápice da pandemia, quando eu percebi que meu filho poderia ser um portador dessa condição. Né? Aquelas famosas videoaulas que a gente percebia que ele não conseguia ficar sentado. Então, me despertou a necessidade de levá-lo para um especialista. Então, quando eu peguei o relatório dele, eu me identifiquei muito. Então, acendeu outro alerta em mim e foi quando eu fui me investigar. Concluiu-se que eu também sou portadora, né? Estou tentando fazer disso um superpoder, porque nós que somos TDAH temos superpoderes, viu? O comportamento disperso sempre foi algo que incomodou a empresária. Agora eu entendo porque que eu tinha algumas reações, algumas emoções quando criança. E hoje eu posso ajudar meu filho a não ter que passar por isso. Assim como Majane, quase 11 milhões de pessoas no Brasil vivem com a mesma condição, que é caracterizada ainda na primeira infância. A criança com TDAH, ela pode ser uma criança mais agitada no comportamento hipercinético, como a gente chama, aquela criança que corre, que sobe, que pula e que não concentra. O TDAH, ele pode gerar até transtorno de aprendizagem, porque a criança que não tem o foco, ela não consegue aprender. Então, pode ser dificuldade na matemática, na leitura, e isso na fase adulta, quando não tratado precocemente, geram muitos transtornos. O diagnóstico tardio tem sido cada vez mais prevalente no país. Geralmente, os adultos que chegam aqui no consultório, eles reclamam muito de esquecimentos constantes. Por quê? A área afetada do TDAH é a área do córtex pré-frontal. A gente chama de funções executivas, memória, planejamento, a organização, o controle, né, da impulsividade também e as questões de atenção. Então, a pessoa que tem TDAH na vida adulta, ela vai apresentar dificuldades nesse contexto. E aí nós temos a procrastinação das atividades, daquelas que lhe demandam maior esforço mental, e temos também o hiperfoco, naquelas que é do meu interesse, realmente eu foco e concentro. E aí são, assim, uma gama de coisas que nós, neuropsicólogos, investigamos através de testes específicos. Não é difícil encontrar pessoas que se identifiquem com o transtorno, mas é necessário tomar um cuidado especial, já que muitas vezes o TDAH pode ser, na verdade, outros diagnósticos. Uma grande demanda de pessoas que estão buscando investigar se tem TDAH. E aí algumas pessoas têm transtorno de ansiedade, porque o estresse aumenta os níveis de cortisol no organismo, estresse causa perda de memória, esquecimentos constantes, e aí você tem que realmente buscar um profissional para saber se é TDAH, qual o tipo do TDAH, né, e se de fato pode ser também transtorno de ansiedade, ou os dois.